Olá, meus Rafitas, e aí, tudo certinho com vocês? Espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos decorar um bolo no tema Mundo Bita Rosa. Porém, não tem os personagens, tem um bolo, tá? Tem as características todinha do tema Mundo Bita, né? Mas os personagens, a cliente, ela preferiu fazer com biscuit porque ela queria guardar de lembrança o primeiro aninho da bebê dela. Certo? Então vocês viram aí meus bolos tudo blindado com as técnicas que eu ensino no meu curso. Quem não adquiriu meu curso, gente, vou deixar o link aí na descrição. Vocês falam comigo, tá certo? Pra ver qual o curso que cabe no seu bolso. Beleza? O que vocês estão precisando agora, né? Ó, essa parte de baixo, deixa eu primeiro falar as medidas do bolo. Esse bolo, ele serve em média de 85 a 90 pessoas, tá? É uma forma de 15 por 12. É 20 por 12 e 25 por 12 de altura. Meus bolos, eles são altos, tá? E eu tô tirando ainda essa basezinha de isopor que tem embaixo, tá certo? Que tem mais 2 centímetros de altura. É, muitas de vocês me perguntam pra quê que eu uso essa base embaixo. Então, eu uso, gente, pra elevar meu bolo, tá? Deixar ele mais altinho. E também ele auxilia muito na hora da blindagem, certo? Ó, nesse bolinho de baixo, gente, ele só é coberto de verde a parte de cima. Depois eu explico para vocês direitinho o que aconteceu com esse bolo, a tragédia, a dor de cabeça, tá? Mas vocês vão ver aí mais pra frente, como vocês já estão vendo aí no título, né? Então, gente, foi um auê aqui em casa, viu? Eu pensei até em chorar, mas depois eu disse, não, Deus é maior. Ó, cobri aí a parte de cima do bolo, né? Usei o estilete para tirar o excesso de pasta, né? Só na parte de cima. E agora, gente, eu vou cobrir meu bolo de 20 centímetros. Eu já tenho vários vídeos aqui no canal explicando como é que eu cubro os bolos e até faço minhas quinas, certo? Então, vocês vão aí olhar como que eu faço essa cobertura, que é rápido, tá, gente? É bem rapidinho. E vocês vão ver, vocês vão pensar, ai, meu Deus, essa pasta não vai dar para chegar até embaixo. Mas ela é tão elástica que ela chega, a gente fica perfeitinho, melhor, viu? Não rasga. Então dá uma conferida aí. Do you wanna know? It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me. It's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. Know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling. To your time, I guess our hearts cannot lie. And it feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Então, gente, vocês viram aí, né? Ó. Fiz a estrutura do meu bolo tudo bonitinho, que também já tem muitos vídeos aqui no canal ensinando como é que eu faço as estruturas dos meus bolos. E olha que alinhamento perfeito.
Então, ó, vou fazer os acabamentos agora. Para esse bolo azul, vou fazer uma tirinha, uma cobrinha, tá? Bem grandona, fininha, na cor azul. E para o rosa, entre o rosa e o verde ali, eu vou fazer uma tirinha na cor rosa também para fazer o acabamento. Beleza? Deixa eu falar um pouquinho da quantidade de pasta para cada bolo, gente. Ó, o meu bolo de 15 centímetros, eu uso 650 gramas de pasta. Lembrando que é para cobrir o bolo, tá? O de 20 centímetros eu uso 850 gramas de pasta, ou 800, sobra ainda, tá, gente? Mas é melhor sobrar do que faltar. E para o bolo de 25 centímetros eu uso 1,1 kg de pasta, tá certo? Fora os detalhes, reforçando mais uma vez, é fora os detalhes. Ó, quem gosta desse tipo de vídeo, já clica aí em gostei. Quem não é inscrito aqui no canal, se inscreve e fazer parte dessa família que cada vez cresce mais. Ó, quem não me segue no Instagram, tô com raiva de você, viu? Eu tô com raiva, porque lá tô 24 horas por dia, tô sempre lá, gente. Então, quem não me segue, vou deixar meu Instagram passando aqui pra vocês. E também vai ter o link aí na descrição pra quem quiser me acompanhar. Tem o grupo também. No Facebook, é Rafa Doce com Amor. É um grupo que eu fiz para vocês compartilhar ideias, tirar dúvidas, então é bem legal, gente. Agora vamos para a parte de baixo do bolo. Então, foi por aí que aconteceu a história, gente. Ó, eu usei dois tons de rosa para essa parte de baixo, certo? Foi um rosa bem clarinho, quase branco, e esse outro rosa mais escurinho. Essas tirinhas que eu tô usando aí, se eu não me engano, gente, é de 2,5 cm. Tá? Cada tirinha. Então, eu fiz nesses dois tons de rosa, como eu falei pra vocês, certo? Ambos estão com pasta branca. Então, a gente pinta uma parte da pasta na cor rosa e depois adiciona a pasta branca para dar, tirar esse tom meio de amarelado da pasta, né? Neutralizar a pasta e deixar ela bem bonitinha, a cor, tá? Então, gente, eu fui cortando as tiras, medi certinho o meu bolo, tudo direitinho. Para ver como é a altura, né? Mais ou menos que iria ficar. E sair colando, gente, as tirinhas. Uma cor, depois a outra cor. Depois uma cor e a outra cor. E assim sucessivamente. Vocês vão acompanhar agora. Então, gente, finalizei ali a parte de baixo, ficou a coisa mais linda do mundo, eu tava quase terminando, só faltava alguns detalhes, né? E fiz aí a cobrinha no tom rosa que eu falei pra vocês, que ia colocar ali no rodapé do bolo rosa e a partezinha verde ali, né? Bonitinho, né?
E, gente, aconteceu o desastre. O desastre do mundo. Então, deixa eu contar para vocês mais ou menos como foi para vocês entenderem aí. E prestar atenção, né, gente? Porque acontece. Vocês estão vendo que lá, no cantinho de lá, né, tem o micro-ondas. Então, eu fui naquele micro-ondas esquentar um pouquinho de chocolate. Já tinha acabado essa parte aí, gente. Já tava bonitinho lá. Então, eu fui no micro-ondas esquentar um pouquinho de chocolate pra colocar no pirulito, pra colar as capinhas dos pirulitos no pirulito, né, gente? Então, o que aconteceu foi que tinha um rolo grande. Vocês viram aí eu abrindo a massa com rolo branco. Um rolo branco grande, né? O grosso, tem um grosso, tem um fino. Esse rolo branco, ele tava de lado do micro-ondas. Então, eu segurei ele, tá? E sem olhar pra trás, gente, não, eu não joguei. Eu não joguei. Eu fui só, tipo, colocar ele assim, sem olhar pra trás mesmo, só girando o braço pra trás em cima da mesa. Só que eu esqueci que o bolo estava atrás, né? O bolo estava bem atrás, gente. E na pressão que eu fui, gente do céu, fez um buraco no bolo de baixo que vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Fez um buraco mesmo. Vocês vão ver logo aí a seguir. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu falar só um pouquinho sobre essas bolinhas que eu tô fazendo aí, tá? Então, eu abri a pasta verde mais grossinha um pouquinho, certo? E peguei dois tamanhos de cortadores. Então, eu cortei seis bolas, porque ia ser três de um lado e três do outro. Maiorzinho, acho que, se eu não me engano, tem uns 7 centímetros, gente. Essa maior, tá? E cortei duas. Só que vocês vão perceber aí, depois que eu corto a menorzinha um pouquinho. Então, eu tirei, ela tava com mais ou menos uns 5 centímetros, então eu cortei com de 4 centímetros, tá? Então, vão ser 3 bolinhas, 6 centímetros e 4 bolinhas com 4 centímetros, beleza? Fiz um esfumadinho aí com verde, um verdezinho aí nas bordinhas dessa bolinha e vou colar aí bonitinho, que vai ser as árvores, gente. Então, tá aí uma ideia de árvore pra vocês. Bem fácil de fazer. Combina com vários temas, viu? Vários temas mesmo. Dinossauro. Isso aí, né? Mundo Bita. Então, tudo que tiver floresta, gente, ele dá certo. Tem muita gente que não sabe fazer outro tipo de árvore. Então, esse aí cai bem. Porque fica bem fofo, tá? Então, eu peguei aí, né, o marrom e fiz uma coxinha bem alongada aí. E coloquei como se fosse o tronco da árvore, certo? Então, eu fiz em todas. E vocês acompanham aí como tá ficando maravilhoso. Ó, e Osmar já tá lá no cantinho, ó, cortando ali as florzinhas. Já pra gente finalizar rápido, que a gente ia terminar esse bolo com uma hora de antecedência. Só que por conta do acontecido, né? A gente terminou bem em cima da hora. Bem em cima mesmo, gente, da hora. E outra, por isso que é bom sempre sobrar ganache, vocês fazerem tudo passando, pasta, ganache, porque vai que acontece um imprevisto desse, vocês têm como recuperar, tá? Lembrando que meu bolo de baixo, ele tinha poucos detalhes, gente, poucos detalhes assim que desse pra esconder, se ele fosse coberto da maneira tradicional, né? Como ele foi coberto com essas listrinhas, deu pra tirar só na parte que machucou, tá? Então, pra vocês ficarem ligadinhos aí, tá? Na hora que vocês forem fazer o trabalho de vocês, fazer com o tempo de antecedência, gente, e com ingredientes passando, beleza?
Ó, gente, como tá ficando lindo, já já eu explico como foi que eu coloquei essas florzinhas. E nesse momento, gente, eu já tinha refletido, já tinha pensado se ia chorar ou não, se eu ia rir e continuar fazendo. Então, eu pensei um montão de coisa e resolvi, gente, com calma, né, com carinho, tirar a parte ali que eu machuquei, pegar o resto do ganache que tinha sobrado e fazer tudo bonitinho ali, né? Para cliente, quando chegar, o bolo está perfeito. Então vocês dá para ver aí, né, gente, a bagaceira que tá. Eu vou mostrar para vocês. Olha que isso, gente. Ó, e o pior, tá? Que ele não pegou de frente, ele pegou de banda, então saiu. A gente foi uma força que eu não sei, eu só girei assim, ó, com tudo, como se eu fosse colocar em cima da mesa. Só que eu não lembrei que o bichinho do bolo estava bem atrás de mim. Tá, gente? Então foi isso que aconteceu. Olha que tragédia. Mas nessa parte aí, eu já fiz a primeira camada. Deixei secar bonitinho. Depois eu vim com outra camada. Deixei secar bonitinho. Peguei aquela lâmina do estilete e saí raspando ali bonitinho. E, gente, no final não dá nem pra perceber o que Tá aconteceu aí, finalizando né, aqui o com o bolo. bolinho. Olha o que Tá? Então, acontece, enquanto ele ó. tava secando lá, eu deixei, gente, ele Então, secando. Eu gente, tô focando quando bem acontece muito pra isso, vocês é verem ali camada que pegou. Ele não fez de esse ganache buraco todo não, fina, tá, tá gente? certo? Mas o Ele que racha. acontece? Mas Como aqui, ele como abalou um foi pouco tirinha ali, e ele né, as ficou um partes pouquinho ali, eu buchudinho, achei eu já melhor ir tirei, tô tirando fazendo um reboco pouquinho, tá? Para novamente, fazer certo? um Para poder remendo colocar as tirinhas maior, que já estão tá? ali. Para não fazer só um E vai dar remendozinho ali tudo onde tinha certo. machucado e vai que outra parte resolvesse cair, né, gente? Então, pensei nisso também. Ó, agora nós vamos fazer um balão usando apenas coxinha alongada. Então, se liga aí na dica que essa é maravilhosa. Ó, vocês viram como tá ficando bonitinho o balão? E ele bem simples de fazer, né, gente? Tem um vídeo da rotina, gente, aqui no canal. Então, vocês voltam esse vídeo, vai ter uma live. Antes da live, tá esse vídeo de rotina de encomenda, onde tem vários modelinhos de doce que a gente decorou, tá? E mostrou também a rotina, que é a agonia que é a vida de dois confeiteiros, né? Com a criança pequena. Né, gente? Ó, e olha como ficou lindo, gente. Tá ficando lindo, né, o bolo. E vocês estão vendo ali que as tirinhas ainda estão ali. Teve umas tirinhas que não deu pra recuperar, então tive que fazer outras tiras, certo? Ó, e fui fazendo, gente, com maior carinho, maior amor, depois de refletir muito, pensar muito, né? E é assim mesmo, a gente tem que trabalhar já pensando nos imprevistos, porque nem tudo é as mil maravilhas, tá, gente? Então, vocês reflitam aí com esse vídeo de hoje, porque eu poderia muito bem não ter postado essa parte, mas é só para vocês, confeiteiras inseguras também, né? Como eu sei que tem muitas seguidoras aqui que pensa que comigo não acontece, ai, com a Rafa nunca acontece, com fulana que trabalhar um tempo também não acontece, só acontece comigo. Não, gente, acontece com qualquer pessoa, tá? Então, eu posto aqui tudo que acontece realmente, tá? Não é só mostrar um modelo para vocês fazerem, não. É para mostrar que tudo tem um jeito. Só não tem jeito para a morte. Mas o resto conseguimos dar aquele jeito de nós brasileiros. Né isso, meus amores? Tá ficando lindo o bolo, né? Lindo, lindo, lindo. Ia ficar mais bonito ainda se tivéssemos como colocar os personalizados. Tipos personalizados, não, gente, os personagens, né? Mas eu vou deixar aqui no final uma foto só da parte de cima do bolo que eu vou pegar lá no IG da pessoa para vocês verem como que ficou esse personagem muito grande. Então ia ficar uma coisa
muito estranho, ia ficar muita informação para um bolo que já tá assim cheio de coisas, né, gente? Então ficou assim o bolo lindo, maravilhoso. Então quem gosta desse vídeo já dá um like top aí, que eu sei que vocês gostam de me ajudar. Ó, gente, nosso curso de modelagem já tá aí, as inscrições abertas e com poucas vagas agora, tá? Para vocês aprender essa pasta de leite aí maravilhosa que não resseca, cola com água, então luxo. O link tá aí na descrição, tá certo? Vou deixar a foto aqui para vocês. Um beijão, tchau, tchau e até o próximo vídeo.